vamos ver o antes e depois, quer ver? Olha que delícia que é quando a gente faz essa separação das imagens aí. Aham! Olha lá, ó. Antes. Caixa 2 em eleições é trapaça, é um crime contra a democracia. A corrupção para financiamento ilícito para eleitoral é pior do que para enriquecimento ilícito. E depois... Havia um sentimento de que o Caixa 2 é um crime grave, de fato é grave, mas não é tão grave como crime organizado, homicídios e corrupção. É outra pessoa, né?